Foguete voando baixo, mas não consegue. Tem uma briguinha. Pra voar baixo, nesse pelo troço catarinense. Ali pra ficar bonito. Agora é que é o perigo. Agora é que é o perigo.
fazendo a suspensão da KTM trabalhar. Duas KTM, né? Duas. Pra fazer assim do jeito da galera. Pra terminar a categoria 65. Aí vem. Vai abrindo o portão. Também o garotinho aceitou os três primeiros colocados que você vai acompanhando nessas últimas voltas agora.